Um som estranho e profundo ecoa pelo céu acima da cidade. As pessoas param em seus caminhos, com as cabeças inclinadas para cima, procurando a fonte. A confusão se espalha por seus rostos, uma pergunta silenciosa pairando no ar. Uma onda de medo percorre a multidão enquanto o som ominoso persiste. A incerteza domina a cidade, o som estranho amplificando a sensação de pavor. O amanhecer surge no apartamento de Sarah, lançando longas sombras enquanto um telefone não atendido toca insistentemente. A campainha fica mais urgente, cada toque uma intrusão persistente na manhã tranquila. Sarah, uma jornalista, ignora com determinação as chamadas cada vez mais frenéticas. O toque incessante do telefone sugere uma crise iminente, uma história que exige ser contada. Em todo o mundo, as florestas antigas transformam-se em infernos, com chamas a lamber o céu. Árvores gigantes caem enquanto a tempestade de fogo ruge, suas formas em chamas silhuetadas contra o céu flamejante. O céu se torna vermelho apocalíptico, sufocado por cinzas e fumaça, sinalizando uma catástrofe global. Chamas consomem tudo, transformando paisagens exuberantes em ermos desolados. O mundo observa, impotente, enquanto a beleza da natureza é consumida por um incêndio aterrorizante. O céu chora sangue. Granizo cai como lágrimas carmesim sobre a cidade. As ruas se transformam em rios de lama carmesim. Um espetáculo horrível. A chuva impossível mancha tudo em seu caminho. Uma tonalidade horrível. O pânico irrompe quando as pessoas gritam, lutando em meio ao dilúvio sangrento. Rostos contorcidos em terror, eles fogem da chuva profana. Cidade mergulha no caos, afogando-se em um pesadelo vermelho. Das profundezas do oceano, uma forma colossal começa a surgir, perturbando o horizonte calmo com sua imensa presença. Uma montanha de fogo irrompe do mar, seu brilho flamejante pintando o céu com poder bruto e indomável. O oceano se agita violentamente ao redor do gigante emergente, um testemunho da imensa escala de seu despertar. A luz do dia luta contra a aura intensa e flamejante, enquanto a montanha de fogo domina o horizonte, um presságio de mudança. Uma montanha de fogo imponente desce sobre a cidade costeira, sua respiração flamejante queimando o céu. O oceano recua em pânico quando a erupção vulcânica gera um tsunami monstruoso. Uma parede de água, escura e implacável, choca-se contra a costa, uma força da natureza imparável. Cidades desmoronam e desaparecem, engolidas por completo pelo mar furioso, deixando apenas ruínas em seu rastro. Sarah está no terraço, o vento a chicotear à sua volta, uma figura solitária contra o céu vasto e indiferente. Seus olhos acompanham o tsunami em recuo, uma onda monstruosa que se afasta para revelar uma paisagem de completa devastação. O sol brilha na água, agora um espelho refletindo as ruínas abaixo, um lembrete severo da fúria da natureza. Fumaça se eleva dos destroços, pintando o horizonte com raios de cinza, um testemunho silencioso da perda. Uma respiração profunda, um momento de determinação silenciosa. O olhar de Sarah se endurece, uma promessa de reconstrução gravada em seu rosto. Os outrora vibrantes rios agora fluem, negros e venenosos, sob um sol implacável. Um medo silencioso se instala quando as águas que dão vida se transformam em arauto da morte. O pânico aumenta à medida que as pessoas começam a desmaiar, seus corpos sucumbindo ao veneno invisível. Uma dança horrível de convulsões agarra as ruas, uma exibição nítida da ira da natureza. O ar se torna mais denso com o desespero, à medida que os vibrantes rios se tornam um símbolo da desgraça iminente. Sob o sol implacável de cidade, uma busca desesperada começa. Sarah navega pelo pandemônio, seus olhos examinando. Um brilho de plástico chama a sua atenção em meio à desordem. A esperança vacila quando ela alcança uma garrafa de água. O alívio a invade.
uma pequena vitória no caos. À medida que o crepúsculo desce sobre a cidade, o sol se apaga, pintando o céu em tons de laranja desbotado e violeta profundo. A lua desaparece, deixando apenas o vestígio mais tênue de prata na extensão que escurece acima. Uma a uma, as estrelas começam a cintilar, sua luz distante lutando para perfurar a escuridão crescente. Uma sensação de expectativa paira no ar, enquanto o mundo prende a respiração, aguardando o abraço total da noite. A escuridão se aprofunda, envolvendo cidade em um manto de mistério e histórias não contadas. As ruas escuras se estendem, silenciosas e ameaçadoras sob o manto da noite. Sombras dançam como espectros, torcendo formas familiares em formas monstruosas. Uma quietude opressora envolve a cena, quebrada apenas pelo eco distante de passos desconhecidos. Cada respiração é uma nuvem visível no ar frio, um lembrete marcante da vulnerabilidade. A escuridão parece se aproximar, sufocante e inescapável. Uma sensação palpável de pavor permeia o próprio ar, um cobertor sufocante de medo. A noite cai em ruas escuras, sombras se aprofundando, prometendo perigo. Criaturas insectoides rastejam das sombras suas formas grotescas na luz fraca. Um enxame de insetoides desce sobre a cidade desavisada, sua fome insaciável. Gritos ecoam pela noite, enquanto as criaturas atacam. O caos irrompe. As ruas se tornam um campo de batalha, o destino da cidade em jogo. Sob o manto da noite em cidade, o caos reina enquanto Sarah luta contra criaturas grotescas com armas improvisadas. As luzes fracas da cidade lançam sombras longas e misteriosas, enquanto a batalha se intensifica. O rosto de Sarah está sombrio, sua determinação inabalável em meio ao horror. Aliados, estranhos até momentos atrás, lutam ao lado dela, sua coragem nascida do desespero. O ar está espesso com o fedor do medo e os sons de uma cidade sob cerco. Em cidade, o dia amanhece com a aterrorizante aurora da guerra global. Tremores distantes abalam o chão. O ar se enche, com um cheiro acre de fumaça, quando explosões irrompem no horizonte. Edifícios desmoronam, reduzidos a meros escombros sob o ataque implacável. Ecos de destruição reverberam. Cada explosão, um grito ensurdecedor de um mundo dilacerado. A cidade outrora vibrante é agora uma paisagem caótica de fogo e ruína. Uma luta desesperada por recursos escassos se acende, consumindo tudo em seu caminho. Em meio às ruínas de uma cidade destruída, a silhueta de Sarah se destaca como um símbolo de resiliência contra o céu esfumaçado. Explosões ecoam na distância, enquanto Sarah navega pelas ruas cheias de escombros, seu rosto marcado pela determinação. O ar crepita com tensão. Cada sombra parece esconder perigo no coração do campo de batalha urbano. Sarah se move com um propósito feroz. Uma guerreira solitária lutando pela sobrevivência diante de probabilidades esmagadoras. Seus olhos examinam o horizonte, buscando um caminho através da devastação. Um farol de esperança em meio ao caos da guerra. Na igreja em ruínas, as sombras dançam ao luar pálido que filtra através do teto quebrado. Sarah procura refúgio em meio a pedras desmoronando e grandeza em decadência. Partículas de poeira giram no ar, iluminadas pela luz fraca, enquanto Sarah faz uma pausa. O silêncio da igreja é quebrado apenas pelo sussurro do vento através das janelas destruídas. Uma quietude misteriosa se instala quando Sarah encontra um momento de descanso nas antigas ruínas. Em meio a pedras desmoronando, Sarah está na igreja em ruínas, o luar pintando sombras estranhas através dos vitrais estilhaçados. A grandeza em decadência a envolve, um testemunho silencioso do tempo e da fé esquecida. Seus olhos se arregalam, uma realização nascente, inundando seus sentidos no espaço sagrado. Uma profunda revelação a domina.
As trombetas revelam a verdadeira natureza da humanidade. A igreja em ruínas ecoa verdades não ditas, iluminada pela luz fantasmagórica da lua. Quando o amanhecer chega em cidade, um som triste, mas triunfante, corta o céu. A sétima trombeta ecoa, sinalizando uma mudança profunda no mundo. Seu grito lamentoso paira no ar, um prelúdio de mudança. A cidade desperta para uma nova realidade, para sempre marcada pelo lamento da trombeta. Dentro da igreja em ruínas, o amanhecer chega, lançando longas sombras sobre a pedra desmoronada. Sara está em meio aos escombros, sua silhueta emoldurada por um arco destruído. Uma brisa suave sussurra através das janelas quebradas, carregando o cheiro de pedra velha e poeira. Sara fecha os olhos, uma expressão serena agraciando seu rosto, enquanto a luz dourada a banha. A aceitação dela é palpável, um contraste marcante com a decadência circundante. Os primeiros raios de sol iluminam a igreja, uma testemunha silenciosa de sua rendição tranquila. O amanhecer surge sobre a cidade, pintando o céu com tons de destruição e esperança nascente. A paisagem urbana, marcada, mas desafiadora, permanece como um testemunho de resiliência em meio ao caos. Uma promessa silenciosa paira no ar. O fim de um mundo, o frágil nascimento de outro. No coração do apocalipse, a vida pulsa, sinalizando um começo desafiador e belo. Sara anda sozinha, em meio às estruturas caídas. Uma figura solitária, em meio às ruínas do que antes existia. Poeira e detritos giram em torno dela, os restos de um mundo esquecido sob seus pés. Ela observa enquanto a cidade se transforma, uma testemunha silenciosa de sua decadência e renascimento. Uma nova cidade surge das cinzas, um testemunho de resiliência e mudança diante dos olhos de Sara. Sara olha para o espelho, seu reflexo a encarando de volta. Um eco de seu passado e um vislumbre de um futuro ainda desconhecido. O vidro não reflete apenas uma imagem, mas uma transformação. Uma mudança sutil em sua postura e o brilho em seus olhos. No espelho, ela vê uma nova versão de si mesma, uma estranha em pele familiar, sugerindo uma jornada de autodescoberta. Um sorriso sutil brinca em seus lábios enquanto ela reconhece a mudança, uma promessa silenciosa de abraçar essa nova identidade. A luz atinge a borda do espelho, uma linha nítida entre quem ela era e quem ela está se tornando. Seus olhos se estreitam, uma faísca de determinação se acende dentro dela, pronta para enfrentar o que quer que esteja por vir com uma determinação renovada. Sob o vasto céu, Sara está silhuetada contra o sol, seu olhar fixo no horizonte distante. O vento sussurra através do cabelo dela, enquanto ela contempla um futuro envolto em incerteza. Sua expressão é uma mistura de esperança e receio, refletindo o peso das escolhas ainda a serem feitas. A paisagem se estende infinitamente, espelhando as possibilidades e desafios ilimitados que estão por vir. Uma figura solitária à beira, Sara personifica a coragem de enfrentar o desconhecido. Sob o sol brilhante de cidade, figuras dispersas emergem, atraídas por uma esperança tácita. Hesitante, os sobreviventes se aproximam, seus rostos marcados pela dificuldade e expectativa cautelosa. Uma comunidade nascente começa a se unir, um frágil mosaico de luto e resiliência compartilhados. No coração da cidade, um novo capítulo se desenrola, onde os vestígios de ontem constroem um amanhã hesitante. Sob o sol vibrante da cidade, o sorriso de Sara irradia com a profunda compreensão de que todo fim gera um novo começo. Uma brisa suave agita-se pelas ruas coloridas, enquanto o sorriso de Sara se aprofunda. O ritmo da cidade pulsa ao seu redor, vivo com a promessa de histórias não contadas
e caminhos por descobrir. Os olhos de Sarah refletem o céu brilhante, guardando a nostalgia da despedida e a antecipação do que está por vir. A cidade se estende diante dela, uma tela de infinitas possibilidades pintada com as cores da esperança e da resiliência.